A Operação Lava Jato se transformou em um partido político e contribuiu para a destituição de Dilma Rousseff e para a perseguição política contra o ex-presidente Lula, o que permitiu a eleição de Jair Bolsonaro para a presidência da República. Esse é um trecho de carta encaminhada ao Supremo Tribunal Federal pelo ex-ministro da Justiça da Espanha, Tomás Quadras Salcedo, e por Franco Galo e Giuseppe Tesauro, ex-presidentes da Corte Constitucional da Itália. Na carta, os ex-presidentes de cortes europeias defendem a anulação de processos contra Lula por entender que o caráter tendencioso do ex-juiz Sérgio Moro e do Ministério Público impediram um julgamento justo e independente do ex-presidente. Conforme o documento, enquanto Lula não tiver sua inocência e sua liberdade plena é restabelecida, a justiça brasileira não vai recuperar a credibilidade. Para os magistrados, a falta de confiança no sistema de justiça brasileiro está corroendo o estado de direito e a democracia, com repercussões para todos os juízes do mundo. Gente, bora fortalecer a TVT? É só clicar em inscrever-se e depois clicar no sininho. Pronto. Assim que pintar notícia nova, você fica sabendo no ato.